preparo pra escutar aquela pergunta que vem me estragar. Não tem como evitar, ele quer saber como anda a minha vida, quer tocar na minha ferida. Não, não tô mal, nem briguei com ela. Meus negócios vão bem, não devo nada a ninguém. Com todas as minhas forças, eu tento superar. Mas o sinal da cruz pra criatura se mandar. Sai pra lá, mundo, sai pra lá, mundo. Xoxô. Sai pra lá, mundo, sai pra lá, mundo. Quero entender a loucura das pessoas que só pensam te fuder. Qual o seu problema? Você não tá normal. As bruxas estão soltas, mas eu tô legal. Toca o telefone e vou atender. Alô? Não me dizer que você não, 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 não tô mal. Nem brinquei com ela, meus negócios vão bem. Não devo nada a ninguém. Sai pra lá, mundo. Sai pra lá, mundo. Sai pra lá, mundo. Sai, sai, sai. Volto pra casa e quero entender a loucura das pessoas que só pensam te fuder. Qual o seu problema? Você não tá normal. As bruxas já são soltas, mas eu tô legal. Toca o telefone e vou atender. Alô? Ouvi dizer que você não, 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 não sou mal. Nem brinquei com ela, os negócios vão bem. Não devo nada a ninguém. Sai, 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 sai.